Ed ecco che il cionatiso è arrivato. Eis que o dia tão esperado chegou. È arrivato presto. Ele chegou rápido. Perché così pois assim quis o Senhor. Giovanni Paolo II. Bem-aventurado é João Paulo II. Neste domingo, 1 de maio de 2011, 6 anos e 1 mês depois de sua morte, o Papa João Paulo II, soberano pontífice da Igreja Católica durante 27 anos, foi beatificado por seu sucessor, Bento XVI. Em tempo excepcional, o Vaticano reconheceu as virtudes heróicas deste velho Papa eslavo e validou o milagre de cura da irmã Maria Simão Pedro, atribuída à intercessão de João Paulo II. Essa religiosa francesa estava doente do mal de Parkinson desde 2001. O verdadeiro Papa João Paulo II é, antes de tudo, um homem de oração. E eu penso no que dizia o escritor Louis Veuillot. O homem só é grande quando está ajoelhado. E João Paulo II, sempre que estava sozinho, de joelhos, rezando, ele era maior que todos nós. Hoje, Net for God nos conduz nos passos deste homem excepcional, Karol Wojtyla, que tornou-se Papa em 1978. Muito já foi escrito sobre sua vida, mas de onde vem a força deste homem que marcou a história do século XX? Como compreendê-lo? Ele mesmo dizia que não podíamos compreendê-lo olhando somente do exterior. Mas o verdadeiro mistério, a chave para compreender a personalidade de João Paulo II, é o coração. Só podemos compreendê-lo do interior. A chave de leitura é o seu amor por Cristo. Eu aprendi a partir de seus sofrimentos a ver o mundo na sua realidade, a mais profunda. Eu aprendi a ver através do mal, que muito marcou o nosso século, talvez mais particularmente neste continente europeu. Eu tinha 20 anos quando a tempestade da Segunda Guerra Mundial se declarou sobre a Europa e sobre o mundo. Desde o primeiro dia de setembro de 1939, minha nação, a Polônia, se confrontou ao nazismo. Nós vivíamos no medo dos bombardeios, das deportações e das repressões. Para evitar a deportação aos trabalhos forçados na Alemanha, durante 4 anos, mesmo continuando meus estudos clandestinamente, eu trabalhei como pedreiro na usina Solvay, a Cracóvia, que era 30 minutos a pé da minha casa. Também, face à ocupação nazista, para defender nossa identidade cultural nacional, eu participei ativamente do teatro clandestino da Palavra Viva. Esta experiência teatral marcou-me profundamente. Mas diante da extensa atrocidade da guerra, o sentido do sacerdócio e da minha missão no mundo se tornaram mais clara para mim. Eu estava certo que o Cristo me dizia: "Vem e segue-me." E eu sentia claramente que o que eu sentia em mim não era nem uma voz humana,
nem uma invenção da minha parte. Foi assim que, no outono de 1942, eu entrei no seminário de Cracóvia, que funcionava clandestinamente. Esta experiência de trabalhador e, ao mesmo tempo, seminarista clandestino, marcou-me por toda a vida. Mi è rimasta per tutta la vita. Venendo nella fabbrica. Na usina, durante minha jornada de 8 horas, de dia como à noite, eu levava comigo alguns livros. I miei colleghi, vuol dire operai, mi hanno detto. Meus colegas de trabalho me disseram: nós te ajudaremos. Você pode dormir e nós vamos vigiar teu posto. A tuo posto cercheremo di sorvegliare. E foi assim que eu pude igualmente passar em meus exames diante dos meus professores. Tudo isso clandestinamente. A preparação ao sacerdócio que eu vivia no seminário foi precedida pela que me foi dada por minha família. Eu devo muito a meu pai, que prematuramente tornou-se viúvo. De fato, eu tinha apenas 9 anos quando eu perdi a minha mãe e, em seguida, com o desaparecimento de meu irmão mais velho, Edmundo, eu me encontrei sozinho com meu pai, um homem profundamente religioso. Seu exemplo foi para mim, de algum modo, o primeiro seminário, uma espécie de seminário doméstico. Foi seu pai quem o transmitiu a devoção ao Espírito Santo, a São José, e tomando o pequeno Carol pela mão, ele o levava nos santuários marianos, ajudando-lhe a descobrir a beleza da espiritualidade mariana. Eu aprendi muita coisa da paróquia do meu bairro, que era animada pelos padres salesianos. Era lá que eu encontrava regularmente Ian Tiranovski. Ian Tiranovski era responsável pelo Rosário Vivo, e por este meio ele fez com que os garotos membros do grupo entrassem numa verdadeira vida mística. Foi ele quem ensinou a Carol Wojtyla a ler os místicos carmelitas João da Cruz e Teresa d'Ávila. Assim, podemos dizer que Ian Tiranovski, que era um homem leigo, foi um pai espiritual importante para Carol Wojtyla, o futuro Papa. A amizade que tive com muitas famílias foi também um grande apoio para mim, sobretudo quando eu perdi meu pai em 1941, a última pessoa que me restava dos meus parentes próximos. O sacrifício da vida de um grande número de padres poloneses nos campos de concentração, como o franciscano Maximilian Kolbe, também influenciou minha vocação sacerdotal. Eles me fizeram compreender que a dimensão do sacrifício é a verdade, a mais profunda e a mais essencial do sacerdócio do Cristo. Assim, em 1º de novembro de 1946, Carol Wojtyla é ordenado padre a serviço de uma igreja que deveria lutar para defender sua existência. A partir do outono de 1945, a Polônia foi liberada da ocupação alemã, mas uma nova ditadura se instaura com o regime comunista. É neste contexto
que ele é nomeado, em 1949, capelão dos estudantes na paróquia São Floriano. Foi lá que ele começou uma pastoral para os jovens. Eu passava horas a falar com os estudantes, milhares de horas no confessionário. E todas as quintas eu dava conferências que baseavam-se sobre questões centrais da existência de Deus e da espiritualidade da alma humana. Temas de grande impacto no contexto do ateísmo militante pregado pelo comunismo. Era um homem totalmente livre. Ele era um homem totalmente livre, um homem que se permitia dizer em qualquer ocasião o que ele pensava e também de sorrir com os acontecimentos. Por exemplo, às vezes, quando ele passeava, ele via o carro da polícia secreta que o esperava, e ele sorria e os abençoava. E eles continuavam a segui-lo. Mas era uma relação quase simpática entre essa personalidade da igreja, que era espionada, e eles, que eram seus perseguidores. E questi che erano i suoi persecutori. E essa liberdade vinha-lhe de sua relação com Deus. Ele mesmo dizia: o homem que se coloca diante de Deus não pode ter medo dos homens, pois ele é um homem livre. Depois de tornar-se professor de Teologia Moral e de Ética Social em 1953, ele foi consagrado bispo com 38 anos e arcebispo de Cracóvia com 44 anos. É assim que ele participa e contribui ativamente nos trabalhos do Concílio Vaticano II, um acontecimento espiritual de uma grande importância para a Igreja Católica. Guiada pelo Espírito Santo, ela se confrontou à modernidade, afirmando teologicamente o sentido de sua missão única no mundo. É assim que a Igreja escolhe se engajar principalmente e de maneira irrevocável no caminho da unidade dos cristãos. Wojtyła, je l'ai connu. Wojtyła, eu conheci pela primeira vez durante o Concílio Vaticano II. Ele mesmo procurava ver os outros. Wojtyła é alguém que não podia viver sozinho e curvado sobre ele mesmo. Ele gostava dos contatos porque sua vida era fundada sobre o amor, sobre as relações. Ele queria conhecer o outro, e ele fazia isto com muita indulgência. Formado e enriquecido espiritualmente pelo concílio, Karol Wojtyła, nomeado cardeal pelo Papa Paulo VI, à idade precoce de 47 anos, procura somente a colocar em prática o concílio em Cracóvia. Nessa enorme diocese que conta com 1,5 milhão de católicos, ele não cessa de ajudar cada homem a tomar consciência de sua dignidade e da nobreza do seu destino. Pregava tantissimo. Ele rezava muito. Quando ele era ainda bispo de Cracóvia, ele colocou uma pequena mesa na sua capela pessoal, onde ele passava horas trabalhando. Tornou-se o seu escritório, porque ali, diante do Senhor, ele podia dialogar, se confrontar com Ele para tomar as decisões para conduzir a Igreja. Ele amava a palavra de Deus. Ele a conhecia de cor. Sobrecarregado de responsabilidade e obrigações internacionais sempre crescentes,
O cardeal Wojtyla permanece padre e pastor. Tudo nos leva a crer que ele teria preferido passar o resto de sua vida a serviço de sua querida Cracóvia. Mas a providência decidiu de outro jeito. Em 16 de outubro de 1978, o cardeal Karol Wojtyla foi eleito o bispo de Roma número 264, o primeiro soberano pontífice não italiano depois de 455 anos e o primeiro papa eslavo. Ed ecco. Eis que os admiráveis cardeais escolheram um novo bispo para Roma. Eles o chamaram de um distante país. Eu não sei se posso me explicar bem em nossa língua italiana. Se eu erro, vocês irão me corrigir. Desde o primeiro instante que ele se exprimiu no balcão central da Basílica, nós compreendemos que era a aurora de um pontificado totalmente novo, com um Papa jovem, de 58 anos, que sabia improvisar, que tinha senso de humor e que vinha do leste. E, sobretudo, nós percebemos claramente seu carisma. E nós tivemos a sensação imediata que, por detrás de um Papa, existia um ser humano, um homem. Não tenham medo. Aprite. Abram todas as portas ao Cristo. Ao seu poder salvador. Alla sua salvatrice potestà. Aprite. Abram as fronteiras dos países. Não tenham medo. Non abbiate paura. Cristo. O Cristo sabe o que existe no homem e somente Ele é quem sabe. Solo Lui lo sa. Valentina Lasraki é mexicana, casada e mãe de dois filhos. Ela é jornalista no Vaticano desde 1974. Das 104 viagens fora da Itália que o Papa João Paulo II fez durante seus 27 anos de pontificado, ela o acompanhou em 100. Evidentemente, eu me lembro muito bem de sua primeira viagem ao México, 3 meses depois de sua eleição papal. Era um país que não tinha relações diplomáticas com o Vaticano, um país leigo onde a Constituição reconhecia somente sobre o papel a figura jurídica da Igreja. E foi no México que ele compreendeu que deveria ser um Papa viajante, um Papa missionário, e que ele deveria ir até os últimos cantos do mundo para aproximar os católicos, para dar-lhe forças, para militar em favor de seus direitos. Assim, em junho de 1979, 8 meses após sua eleição, João Paulo II retorna pela primeira vez à sua pátria, que vivia há 33 anos sob a opressão do regime comunista. Mais de 1 milhão de seus compatriotas se reúnem na Praça da Vitória, em Varsóvia,
em 2 de junho de 1979. Eu, o Papa João Paulo II, eu grito nesse dia antes de Pentecostes. Eu grito para todos vocês. Que desça teu Espírito. Que desça o teu Espírito. E que ele renove a face da terra, desta terra. Amém. Eu me lembro que eu terminei minha escola, eu tinha entre 13 e 14 anos. Nós vivemos este evento como se o comunismo não existisse. A milícia estava presente, mas ela não era mais importante. O que era importante era o que se passava entre nós. Uma grande solidariedade nasceu dos nossos corações. Foi isso que permitiu o nascimento do movimento Solidarnosc. Essa visão do mundo presente em nossos corações e na igreja pode sair e reinar nas ruas. Evidentemente, foi um milagre, uma unção do Espírito Santo. Devido a estes 9 dias de peregrinação, João Paulo II começa um movimento de mudança de consciência que provoca a queda pacífica do Império Soviético na Europa Central. Assim, em 1º de dezembro de 1989, um mês depois da queda do Muro de Berlim, se passa no Vaticano o encontro de uma grande significação histórica. Mikhail Gorbachev, o representante da União Soviética, a maior realização mundial do humanismo ateu, encontra João Paulo II, o mais eminente representante do humanismo cristão. A tragédia da Segunda Guerra Mundial nos ensinou, portanto, que se esquecemos os valores éticos fundamentais, consequências desastrosas para o futuro dos povos podem aparecer. E por isto que me sinto no dever de relembrar à humanidade que não existe paz se o homem e o direito são desprezados. E se os direitos de todos os povos, e em particular os mais vulneráveis, não são respeitados. Não sono rispettati. Nunca, ele mesmo disse, nunca ele havia pensado que a queda do Muro de Berlim, que a queda do sistema soviético, teriam sido tão rápidas e, sobretudo, não sangrentas. Isso ninguém tinha previsto, nem mesmo ele. Quando ele recebeu Gorbachev pela primeira vez, ele se preparou durante um mês. Ele leu todos os dias uma parte do Novo Testamento em russo. Todas as grandes decisões de seu pontificado foram tomadas de joelhos diante do tabernáculo em sua capela. Era lá onde tudo se passava. Eu me lembro uma vez de ter tratado com ele de uma questão muito delicada que tocava a igreja local. Ele me disse, vamos na capela. Eu acredito que isso seja a chave de tudo. Eu acho que isso é a chave de tudo. Thank you.
No início do meu pontificado, eu disse que a oração é o primeiro dever para mim, pois ela é a primeira condição de meu serviço na igreja e no mundo. Compreendemos o que é a oração rezando. Orar significa entrar no coração de Jesus para compreender seus sentimentos. Conduzido assim pela mão de Deus, durante seu longo pontificado, João Paulo II demonstrou por meio de uma energia prodigiosa que a fé cristã é a atriz da libertação do homem e muda o curso de nossas vidas e da história. Através de suas 14 encíclicas, seus 4 mil discursos e homilias, suas visitas pastorais nos quatro cantos do planeta, ou seja, quase 3 vezes a distância entre a Terra e a Lua, ele não cessa de proclamar que o Cristo, Redentor do mundo, revela a impressionante verdade da condição humana e de nosso destino final. Numa manhã, eu o surpreendi na capela do convento fazendo a sua via sacra. Todas as sextas-feiras, onde quer que ele se encontrasse, mesmo viajando, ele fazia a sua via sacra, sozinho, sem nada a dizer. Temos um respeito extraordinário com aqueles que procuram imitar Deus. Imitar Deus? Quantas vezes ele utilizou esta expressão? Uma palavra do Papa que mais me marcou e que, segundo eu, resume tudo, é esta aqui. A miséria é profunda nesta terra. Mas a misericórdia de Deus desce ainda mais baixo, mais fundo, para perdoar, para consolar, para nos dar confiança. Por redonner confiança. Perdoniamo. Perdoemos e peçamos perdão. Chiediamo perdão. A divisão dos cristãos é um pecado diante de Deus. A Igreja Católica pecou por ação e por omissão contra seus irmãos e irmãs ortodoxos. Nós suplicamos ao Senhor de nos conceder seu perdão.
Sua vida, na última parte de seu pontificado, foi um caminho de cruz, um verdadeiro calvário. Quando pouco a pouco ele perdia todos os dons que Deus tinha lhe dado, nós percebemos que sua força, seu carisma, não eram seus dons exteriores. Eu creio pessoalmente que a verdadeira força e o verdadeiro carisma de João Paulo II era o que ele tinha em seu interior, era a sua fé. Se você vive com jovens, você continua jovem. Em Sarajevo, ele deveria celebrar uma missa sob a neve. Na noite anterior, ele teve um sério problema de saúde e seu médico não queria que ele celebrasse essa missa. Mas ele estava lá, pois tinha decidido-se que esta era a sua missão. E quando perguntaram-lhe por que ele não deixava isso de lado, ele respondeu: Cristo não desceu da cruz, e eu não vou descer da cruz. Deus está aqui do meu lado, e no dia em que Deus decidir que eu não estou mais em condições de cumprir minha missão, Ele vai tirá-la de mim. Enquanto a tradicional Via Sacra no Coliseu era conduzida pelo cardeal Joseph Ratzinger na Sexta-feira Santa de 2005, 8 dias antes de sua morte, João Paulo II a vivia em comunhão com eles em sua capela. Eli, lema sabachthani. Meu Deus, por que me abandonastes? Ele quis ir até o fim, porque ele pensava que o sofrimento tem um valor de redenção também para a humanidade. A última vez que eu falei com ele foi 1 mês antes de sua morte. Eu ia a Jerusalém e eu pedi a sua bênção, mas não entendi o que ele me disse. Foi emocionante. Ele estava completamente preso em seu corpo. E eu acredito que isso seja a cruz. Tem 25 anos, o Cristo disse também a mim: apacente os meus cordeiros. Eu senti em minha alma o eco da questão dirigida a Pedro. Tu me amas? Tu me amas mais que estes? Como poderia humanamente não tremer? Humanamente falando, não trepidar. Foi necessário recorrer à misericórdia divina para que a questão você aceita? Eu possa respondê-la com confiança. Diante do Cristo, meu Senhor, e confiando na Mãe do Cristo e da Igreja, consciente das grandes dificuldades, eu aceito. Aceito.
O grande sonho de João Paulo II era de ver se erguer uma igreja que encontre sua plena unidade. Para este mês, nós podemos rezar pela unidade de nossas igrejas. Que juntos, nós possamos acolher a graça da misericórdia de Deus. A palavra deste mês está no Evangelho de João, capítulo 21, versículo 15. Jesus disse a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais que estes? Ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então Jesus disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas.